vissuto con te, adesso sì vivrò con te. Partirò su navi per mari che io lo so, non esistono più, con te io li vivrò. Quando sei lontana sogno all'orizzonte, mancano le parole. Estou aqui com a Lúcia, que é outra irmã deficiente de uma mesma casa, cuidada por uma senhora de mais de 70 anos. A Lúcia está aqui, passa o dia todo nessa rede. Já está com dificuldade, dói muito as costas, mas não perdeu a esperança de se tratar, de ter um direito. O que é que tu pediria, Lúcia, para as pessoas que estão te ouvindo? É que eu peço é que as pessoas olhem para nós também, né? Que nós estamos aqui no fundo da rede, mas nós temos uma vida também. Nós temos uma vida que Deus nos deu. Essa vida que Deus nos deu, então... E eu dependo e doutor de remédio controlado. O remédio controlado, como estou no hospital geral, não tem. Faz 3 meses. Então, doutor, eu queria que... Eu queria, então, que alguém fizesse isso por mim com o remédio controlado. Tá acabando. Esse rapaz hoje que tá fazendo uma cartada pra mim. Bom, você veja que até remédio controlado eles têm que tomar. Você sabe que é difícil viver desse jeito. É impossível não ter transtorno, depressão, né, nessa situação toda. E a gente espera, sinceramente, que você ajude. Eles têm alimento, eles têm... não têm saúde. E querem a tua ajuda, o teu apoio, a tua solidariedade, a tua caridade. Ouça o que a Lúcia fala. Talvez a voz dela esteja saindo através da voz de Deus. É Deus que está te pedindo isso, meu irmão. Aproveita esse tempo que tu tem. Age de verdade, ajuda, seja solidário, seja um cristão de verdade. Afinal de contas, Cristo veio ao mundo para te ensinar o amor e amar as pessoas. E a manifestação de amor que tu tem que fazer é essa. Olha, a gente há 4 meses veio aqui, a gente pensou que vocês iriam ser ajudadas, a gente pensou que realmente a ajuda... do próprio governo viria até essa casa. Não veio. E o endereço aqui é Cecília Meireles, 274 Sol Nascente. Se você quiser ajudar a Lúcia, a Benedita, e os outros dois irmãos delas, e a mãezinha também que está sofrendo, está passando dificuldade, é uma senhora idosa, que não aguenta essa luta sozinha, pelas próprias limitações já da idade. Gente, são 5 pessoas que estão aqui com muita dificuldade. Ajude. Seja uma pessoa diferente, fazendo algo diferente, que é amar.